de nós enganjarmos os nossos destinos, um pacote de pesca oceânica, é, premissa básica é fazer isso no melhor lugar do Brasil. Vitória é conhecidíssimo no mundo inteiro por recordes, né, recorde mundial saiu aqui, 636 quilos de Marlin Blue. Então, o pacote Cobrascur Pesca Oceânica hoje, ele vai ser o melhor lugar de pesca do Brasil. Estamos aqui numa lancha, 42 pés, uma lancha excelente, uma lancha que tem condição total de segurança e principalmente com uma boa equipe de pesca, Capitão Luiz, um cara experientíssimo, né? Estamos hoje com o mar um pouco levantado, porque ventou muito alto, porque ontem ventou muito, mas eu acho que agora a gente quase entrando na água azul, vamos ter a possibilidade de pegar bons peixes. A ideia é que nós tenhamos hoje pescaria de peixes variados e vamos em busca do Blue Mar, né, que é a sensação aqui em Vitória. Convidamos sempre os nossos clientes para vir conhecer essa maravilha que é o oceano e o alto mar.